aqui nessa noite, Deus manda te dizer: virá coisas que Deus está preparando para a tua vida. Nessa outra noite, Deus fala para mim que o plano do diabo era colocar dois tumores na tua vida. Um ia ser debaixo, no pé da barriga, e o outro no estômago. Alguém luta com o nome da família para poder destruir e fazer muita voz. Hoje Deus repreende a obra do diabo. Deus manda te dizer: esta casa é a onde o Senhor quer que você fique glorificando e exaltando o nome dele. Deus manda te dizer: ele está de braços abertos para poder te acolher. Eu não consigo te catar no colo, mas tem um que te consegue te catar no colo. Deus manda te dizer: tudo que passa aqui dentro desse coração, ele contempla e sabe todas as coisas. Deus manda te dizer: fique, só glorifique, só glorifique o nome dele, porque esse ano é ano de alegria, alegria grande na tua vida. Deus manda te dizer: está chegando uma felicidade muito grande da parte do Senhor sobre a tua vida. Eu vejo um presente do céu vindo e caindo nas tuas mãos. E é só você que vai abrir essa caixa de presente. Aguarde a providência de Deus chegando.